Quantas medalhas você já tem? 9. São 5 mundiais e 4 de pan-americano. Aí tem as outras, os outros mundiais. Graças a Deus deu tudo certo, eu também voltei pro Brasil com medalha. Mostrar que todo o trabalho valeu a pena, né? Eu comecei a ginástica com 4 anos, então é uma honra poder mostrar todo esse resultado hoje, poder ser referência também e ter tudo isso sendo mostrado pro mundo, né? E sendo inspiração, acho que é incrível. Se você tem pessoas que têm aptidão, que a pessoa pode crescer, o que, que a gente tem que fazer? Ajudar. Sim. A pessoa a crescer. Portanto, vocês contem conosco, é importante que vocês sirvam de exemplo. A valorização do nosso trabalho, de tudo que a gente tem construído durante todos esses anos. Aqui com toda a equipe e ter todo esse apoio, a gente sente como faz a diferença. Hoje também poder ser referência para as gerações mais novas, para as crianças, para os jovens continuarem acreditando no seu potencial, nos seus sonhos. A gente sabe como isso é importante. Eu tive muito isso com a Daiane dos Santos. Então, realmente, é uma honra poder mostrar isso para o mundo todo, né? Estou bem feliz. Portanto, parabéns. Parabéns. Além do orgulho que vocês têm dos pais de vocês, parentes de vocês, do filho de vocês. Vocês podem ter certeza que vocês têm orgulho do Lula, da Janja, do Fufuca, da Caixa Econômica e de todo mundo do governo. O sonho começa na gente. É o que vale a pena. Então, sonho que você sonhar só é só um sonho, mas sonho que se ama junto e torna realidade.